as notícias da Assembleia Legislativa na palma da mão. Acesse as redes sociais da Alesc e fique por dentro dos assuntos que impactam na vida dos catarinenses. Nós estamos em várias plataformas digitais, com transmissões ao vivo e conteúdo streaming. Se você gosta de podcast, o Redação Final traz o resumo semanal das notícias do Legislativo. Adicione a Alesc no WhatsApp e acompanhe o trabalho dos deputados estaduais.